Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Gláucia Sarlo, aqui na Scrap Store. A Scrap Store é uma loja especializada em scrapbooking. Nós enviamos para todo o Brasil por meio da nossa loja virtual, nossa loja online, gente. Eu sempre erro, o Gustavo fica bravo comigo. Nossa loja online, que está aqui na tela, www.scrapstore.com.br. E temos também nossa loja física aqui em São Caetano do Sul, São Paulo. Temos estacionamento no local. E para quem é da Grande São Paulo, a gente tem... Faz tempo que eu não falo aqui, eu vou falar, né? A gente tem um serviço de entrega expressa, onde se você comprar até as 15 horas com pagamento aprovado, a gente faz a entrega no mesmo dia. Então, aproveitem lá. Então, só que se vocês fizerem assim, Pix, tal, tal, tal... Dá uma mandadinha ali no WhatsApp, só para os meninos ficarem, né, ligadinhos, e aí eles enviam o seu pedido no mesmo dia. Esse serviço de entrega expressa é de segunda a sexta, tá? Aos sábados a gente não consegue, porque é mais complicadinho da gente arrumar motoboy, tá bom? Então é isso, hoje faremos um projeto... Ah, então, deixa eu só vender meu peixe mais aqui. A Scrap Store, nós temos mais de 10 mil itens, né? Todos à pronta entrega. E vocês podem conferir, gente, andou chegando bastante reposição, eu acabei não mostrando lá no stories do Instagram, porque tá meio tumultuadinho, então, mas chegou bastante reposiçãozinha da Toque, mas não chegou a lâmina, antes que vocês perguntem, não chegou, a lâmina da guilhotina, duas lâminas, não chegou, mas chegaram alguns furadores, inclusive aquele de caderno que eu gosto de usar. E vocês compraram tudo, muito obrigado. Chegou reposição. Chegou também reposição da Arte Fácil. Chegou as coleções novas deles, que provavelmente amanhã a gente já consegue já subir. O que mais chegou, Gu? Acho que é isso, né? Então é isso aí. E aí vocês podem lá conferir no nosso site. Lá na hora que você acessa nosso site, tem um campinho lá, novidades.
Todo dia tá subindo coisinhas, tá? Eu já comentei aqui que a gente, né, teve um probleminha aí no site no ano passado. Quem, né, tava aqui, eu não vou ficar me alongando nisso. Então a gente tá agora, né, fazendo levantamento de estoque. Então tá subindo algumas coisinhas que já, assim, já são mais velhinhas, mas é que ficaram perdidinhas no estoque e a gente tá subindo isso. E coisas novas que vão chegando e conforme vai, a gente também vai subindo novidades. Certo? Ah, então hoje a gente vai fazer uma página, gente. Eu vou usar a coleção da Pri Lanaro, que é a primeira coleção que ela lançou agora recentemente. Eu já mostrei aqui as folhas, eu vou mostrar de novo. E aí eu vou fazer uma página, tá? Mas não é assim, é uma página. É aquela página pra você. Não é pra, é uma, como ela tem mais relevo, não são páginas que eu gosto de deixar em álbum. Eu gosto de colocar ou numa moldura. Ou colocar que nem aqui, eu deixei aqui, ó, tá vendo? Nesse suportezinho, que inclusive, gente, tem esse suportezinho para vender aqui na loja. Só que eu acho que não sei se é transparente, eu acho que é preto. E aí eu acabei fazendo. Não é essa, tá? Porque na verdade, gente, toda vez que eu faço projeto aqui, que eu faço mini álbum, as páginas, eu sempre faço um modelinho. Até porque às vezes eu monto o kit, né? Então eu faço um modelinho, já vejo certinho o que que eu usei. E para poder disponibilizar o kit. E aí, esse aqui, eu adorei fazer, gente, que eu fiquei assim, livre, leve, solta. Eu não fiz kit dela, mas todos os acessórios, a grande maioria, tem tudo para comprar aqui na loja. E qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem mandar. Mas é que eu dei uma abusada mesmo. Eu gosto de fazer, às vezes, umas páginas assim, meio abusada. Digo assim, abusada, que eu acabo usando bastante material. Alguns eram itens meus mesmo. Que aí, eu usei bastante moldura, ferragem. Então, eu falei, ah, não vou montar kit desse. Mas aí, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem. Os meninos mandam os links, eles têm as referências do que eu usei. E eu fiquei meio livre, assim, sabe? Quando eu não monto kit, eu fico mais, assim, livre para criar, sabe? Não sei por quê, ainda é uma barreira aí, mas quem sabe um dia eu melhoro isso. E aí, eu acabei terminando o projetinho, eu vou montar. Eu fiz aquela montagem sem colar. Eu comecei a fazer que eu ia fazer um antes, mas aí eu mudei de ideia e falei, ah, vou fazer ao vivo, vou mudar algumas coisas. Então depois até eu vou explicando para vocês. E aí sobrou material, então eu até acabei desenvolvendo mais rápido o projeto, que você meio fica, né, fico bem livrezinha mesmo. É até engraçado, né? Não sei por quê, gente, mas é que você fica pensando no tanto de material que você tem na loja para você disponibilizar kit e pensa no custo, sabe? Eu sou assim, então talvez seja uma barreira, não sei. Mas eu fico pensando assim, ai, quantos que tem desse item? Ah, eu tenho que pensar que, né, as pessoas podem gostar e vão querer comprar. E aí, e material e custo, então, assim, isso às vezes me dá uma seguradinha ali, né? E, então eu quis ficar livre para criar. E aí eu acabei fazendo um outro projeto, que a princípio eu ia fazer numa moldura de 30 por 30. Aí depois eu acabei mudando de ideia, falei, vou fazer uma página. E aí tinha essa moldurinha, gente, que isso aqui, ó, é moldura mesmo, sabe? Mas eu compro assim as mais baratinhas. Vou até falar pra vocês, eu compro no Armarinho Fernando, gente, essas moldurinhas. Não é de qualidade, nossa, meu Deus, que qualidade, mas são coisas assim bem baratinhas. Essas aqui, inclusive, eu comprei para os meus filhos pintarem e eu acabei pegando. Então tava aqui, eu falei, ah, vou fazer. Acabei usando para pintar o gesso preto, né, que eu tinha já falado para vocês em algumas lives passadas do gesso preto da Corfix, que é esse aqui nós vamos usar, que eu gosto de usar. Então eu acabei usando para pintar. E acabei desenvolvendo. Gu, mostra aqui em cima. Aí eu já vou falar com vocês. Que aí eu mostro esse e aí já fica. Tá vendo, ó? Também, ó, tá vendo? Ó, tem bastante volume, ó. Tá vendo? Então eu usei a tela. Eu pintei com pincel mesmo, mas deixei algumas partes. Assim, minha ideia era assim, fazer aqui bem carregado preto. Aí desse lado aqui dá umas falhadas. E aqui, ó, ficou bem falhado mesmo. Então é uma ideia para vocês brincarem aí. E aí eu usei algumas sobrinhas. Da página que eu dos papéis da Pri Lanaro. Então tá vendo, ó, aqui tem chipboard que eu passei esse Gold Fix aqui da Corfix também que a gente tem aqui e nós vamos usar novamente. Isso daqui, gente, tem aqui na loja, eu acho lindo, eu tava doida para usar. Isso aqui é uma, como é que chama isso aqui? Ferragem? Um Hã? puxador. É puxador, gente. É um puxador da Artiface, a coisa mais linda. E eu quis usar tipo um vasinho, tá vendo, ó? E aqui a gente tem um mix de flores. Essas flores aqui, ó, são da Toque Cri, bem antiga, eu acho que nem tem mais. Aí entrei com flores da Karina Sartor. Entrei com umas flores também da.
da Creative, como que é o nome? Creative 28. Ways, que são lindinhas também. Essa folhinha aqui, ó, é da Prima Marketing, muito antiga minha, não tem mais. Ó, mais chipboard, aqui tem moldura. Aqui são os papéis da Prilanar, aqui MDF também, que eu acabei passando o Corfix. Então você vê como usa bastante. Essa tagzinha é a sobrinha do die-cut da Juju que eu usei para fazer o caderno inteligente, sobrou um monte. Aí a gente deixa sempre às vistas, que aí a gente acaba reutilizando. Essa chavinha aqui, ó, é um aplique muito antigo também que eu tinha aqui nas minhas coisas. Ó, tá vendo? Essa tagzinha aqui também é do aplique da Jujutsu, da Cuts. Então, eu me fiz mó mistureba, tá vendo? Ó, essa fita aqui, gente, é da Toque Cri. Ela tem umas fitas bem bonitas de tecido. Tá lá no nosso outlet. Quem não sabe, fique sabendo que no nosso outlet tem muitos itens lá, com descontos até de 70%. Então, vale super a pena. Tem uma categoria lá na nossa loja chamada Outlet. Olha lá que você vai achar coisas muito, muito legais. Inclusive essas fitas e tem outros modelinhos também. E esse aplique aqui, ó, é um aplique da Karina Sartor, de coleção bem antiga, de acrílico. Então, gente, ó, tudo isso, ó, vai dando volume, tá vendo? Então, assim, ao vivo fica até outra história. Ah, e outra coisa também que eu usei, tá vendo esse grampo aqui, ó? Esse grampo eu já mostrei quando chegou. A gente ainda tem, é esse furador aqui. Então, ele tem esse furadorzinho aqui, ó. Ele é mais larguinho aqui, tá? É esse mais grossinho. E a vantagem dessa ferramenta é que você grampeia em qualquer lugar da página, ó, porque ele sai. Então, na verdade, não vou grampear aqui, né, gente? Mas, ó, a base aqui você tira, que aqui são os outros. Esse daqui, ó, é aquele furador, grampeador número 10. Esse aqui é aquele 26/6, que é o comum mesmo. E esse aqui é tipo 26/6, só que ele é gordinho. Então, ó, como que você faz? Você põe aqui em qualquer lugar da página. Ó, aqui é tudo com imã, tá? Então, a gente coloca aqui, põe a folha. Aí vem aqui, ó, tá vendo? Ele vai fixar, ó, tá vendo? Ó, ele fixa aqui. Ups. E aí você vem aqui, ó, e grampeia. Então, você quer grampear no meio, você grampeia no meio. No meu caso, ali não que eu grampeei no meio. Mas é que como ele é diferentão, fica bem lindão. Que eu gosto muito, desse furador. Pelo fato. Eu não tava usando, gente, porque não tinha pra vender. E daí vocês ficam tudo interessada, né? Então, assim, ó, esse aqui é o pequenininho, tá vendo, ó? Que é o pequeno, o médio e o grande. Então, esse daqui é o comum que a gente tem. E esse daqui é o número 10, que eu gosto muito desse aqui também. Eu tenho vários grampeadores de grampos, né? E tem até aqui na loja para vender também, é muito legal. Então é isso. Então depois eu vou colocar a foto desse projetinho lá para ficar de ideia para vocês. Mas esse tipo de projeto é um projeto que eu amo, é um dos meus preferidos. São projetos assim bem volumosos, onde a gente consegue. Ó, tá vendo a moldura? Eu passei aqui também o Corfix. Então, são projetos. Esses projetos, gente, são a minha cara, são os que eu mais gosto de fazer. Então é isso aí. E aí, a gente vai fazer, então, hoje, a página com a coleção da Prilanaro. Eu já mostro pra vocês. Deixa eu só falar um erro muito rapidamente aqui. Luciana, muito boa noite. Luana Souza, Dani Sorelli, Dengo Assis, Nathalie Galhardo, muito boa noite, senhor seu Gustavo. Boa noite. Edivânia Barbosa, Maria Aparecida, Priscila Dias. Senhor Gabriel Sarno, que é senhor meu filho, muito boa noite. Prilanar, que é a mãe dos papéis aqui, muito boa noite. Maria das Dores Vieira. Gláucia falar loja virtual é corretíssimo, viu, Gustavo? Viu, Gustavo? Ele fica bravo comigo, gente, que ele fala loja online, loja online. Ele fala que a loja virtual é antigo. Mas é loja virtual mesmo. Tô certíssima, corretíssima. Simone Tadima, que foi a grande da semana, que recebi até alguns directs falando assim: tira o nome da Simone do sorteio, que hoje tem sorteio, né, gente? E aí ela assim: tira o nome da Simone, que é capaz dela ganhar, porque ela levou todas as prendas. Mas, gente, mostrei até pra ela, mandei até foto, que eu falei: ó, seu nome tá aqui. Que assim, não vou citar nomes, né? Mas tem gente que falou assim: tira, tira, tira. Amiga, viu? Amiga, Simone, toma cuidado. Mas teve amiga, mas eu acho que teve gente lá que é muito querida e que acho que assim, tá querendo só sacanear a Simone. E teve gente também que sugeriu que você jogue na Mega Sena, né? A Nathalie Galhardo. Ela falou assim: ah, ela devia jogar. Se ela ganhar hoje, ela tem que jogar na Mega Sena.
Então, Simone, se você ganhar hoje, joga na Mega Sena e não esquece das amigas aqui, tá? Não esquece da Mega Loja. Quanto tá acumulado a Mega Sena? Alguém tem ideia aí? Deve ser alguns bons milhões. Se você jogar um milhãozinho aqui, ó, você sabe que aí eu atiçei sua sorte, ó. Então você não esquece não, tá? Alessandra, muito boa noite. Muito boa noite pra Maria Elisa, nossa Scrapper Mirim. Célia, muito boa noite. Patrícia Góes, Aline Oliveira. Vamos ver se sai hoje, hein, Aline? Rúbia, muito boa noite. Thelma Serafini, Gabi Cambiage, Clarice esteve aqui sábado. Eu estava aqui também, né? Muito gostoso. Aliás, gente, sábado estaremos eu e o Gustavo também aqui na loja. Sábado a loja vai funcionar das 10? 10 às 13. Das 10 às 13. E a gente, nós, os dois. Ah, eu não sei se eu vou estar, gente. O Gustavo vai estar. Eu não sei se eu vou estar, porque eu tava precisando pintar meu cabelo, né, gente? E eu queria marcar pra sábado, mas aí eu liguei pra marcar, aí falaram assim: não, você tem que vir com antecedência pra fazer o teste, pra ver se seu cabelo não vai cair da cabeça. Então amanhã eu vou fazer o teste, e aí se der certo, se eu puder pintar, eu queria ver se eu pinto no sábado, né? Então vamos ver. Não sei, eu não tenho certeza, mas senhor seu Gustavo estará aqui, e eu tô adorando que vocês estão chamando ele de senhor seu Gustavo. Essa semana ele falou assim: nossa, o povo tá me chamando de senhor seu Gustavo. E é pra chamar ele, pode chamar, não tem problema não. Thelma Silva, Silmara Rodrigues, boa noite, GG's e pessoal, muito boa noite. Fabio Cier, muito boa noite. Claria Mãe, amei conhecer a Glaucia, você é muito linda e simpática. Ah, o Gustavo fala que eu sou fachada, gente. O Gustavo fala assim: o povo não te conhece mesmo, né? Fica aí elogiando aí, não sabe a chata que você é. Não, gente, eu sou muito legal mesmo. Carol Simões, muito boa noite, Glaucio e Gustavo. O projeto vai ser hoje, quer ganhar o sorteio, fique ligadinha aí. A Fabi tá tentando não entrar no site. Fabi, entra que tem cada coisa linda aqui, ó. Logo, logo tem eternizando. Ó, vocês têm mais esse final de semana pra vocês comprar, viu? Aí, frete grátis. Por favor, gente. Andréia Malfi, boa noite, Glaucinho, senhor seu Gustavo. Gente, quando eu Foi estudava. a Andréia que ligou e me chamou Andréia que para ligou e cá. chamou ele de senhor seu Gustavo. Ele me contou. E aí, Glaucinha, né? Eu sempre fui muito pequena quando eu estudava no colégio. Não, antes do Continua, né? colégio. Não, eu tenho 1,62 m, não sou tão baixinha, não. Mas quando eu estudava no ginásio, né? Eu era muito baixinha, eu era mais baixinha da turma, primeira da fila, né? E aí, todo mundo me chamava de Glaucinha. Me lembrou essa época. Gabi falou que o Face o tá travando. Vá para outra plataforma, Gabi. Não sei se está falhando as outras. Dani Oliveira, muito boa noite, que a menina eternizando. Simone, vou colocar o projeto lá. Pode deixar. A Clarice Schneider, de Porto Alegre, que eu acho o nome dela muito chique. A Fabi gosta do projeto, faz mais vezes. Vou fazer. Neza Calvete. Carolina, 65 milhões a Mega. Simone, você vai jogar. Ó, acho que independente de você ganhar hoje ou não, você tinha que jogar na Mega Sena. Boa noite, Jane. Muito boa noite. Fabio Cier falou que vai à falência por causa da. Nossa. Gente, tem bastante mensagem. Vou começar de baixo para cima. Silmara. Marido é marido, é. Xê, muito boa noite. Ela falou pra você não falar assim de mim, viu, Gustavo? E ela te conhece, né? Ela me conhece, gente, que é amiga, né? Aline Oliveira, muito boa noite. Está torcendo para ser sorteada. Cíntia Suzuki, muito boa noite. A Miriam Cocotti, menina eternizando, muito boa noite. Elis Tomil, muito boa noite também, menina eternizando. Gente, eu vou depois passar instruções para que a gente vai recortar esse mês também, viu? Vocês fiquem esperta. Fique esperta. Então vamos lá, gente. Eu vou começar, senão a gente vai ficar muito aqui no ioioioi. E aí, 11 horas da noite, a gente tá onde? Tá aqui, né? Tá aqui de pé. Que aliás, gente. Vou lhe dizer. Ah, essa foto, gente. Deixa eu falar para vocês. Eu passei esse feriado. Foi feriado aqui sexta-feira. A gente deu uma passeada. Até acabei compartilhando no Face. Minha filha. Passou Minha de filha. domingo. Hã? Não, mas eu vou começar na sexta, Gustavo.
Passeamos na sexta, no sábado a gente trabalhou, né? Que lerê, Gustavo fez eu trabalhar, né? Me obrigou, né? Só no chicote, gente. E aí, no domingo a gente acabou fazendo um passeio, que eu até falei que eu ia fazer, ia ver se dava pra compartilhar, mas, gente, não deu tempo, porque o celular lá não pegava. Nós fizemos um passeio na Serra... Como é que chama? Estrada Velha de Santos. Estrada Velha de Santos, aqui em São Paulo. Pra quem gosta de andar... E gosta de ver, assim, paisagem bonita. Talvez agora vocês vão ver várias fotos de lá. Porque eu tirei várias fotos. E aí, é muito bonito, gente. Então, quem é de São Paulo, gosta de andar, entra no site, dá uma olhada, tal. Entra no TripAdvisor, vê as avaliações, né? Que eu não quero ser responsável por ninguém ficar morrendo depois que ficar sem sentir as pernas que nem eu tô, né? Porque, gente, anda pra dedéu. Você desce a Estrada Velha. Então, nós estamos em São Caetano do Sul. A gente tem um vizinho aqui que é São Bernardo, que é o ABC Paulista, né? E aí, de São Bernardo, você desce a serra e vai lá pra praia. Que aí fica o litoral. Pra quem não é de São Paulo, só pra entender, né? E aí, gente, a Estrada Velha de Santos é uma mão vai, outra volta. Mas isso bem... Ai, gente, agora eu vou... Esse momento história. Porque foi a primeira estrada concretada... Do país, do Brasil. E, gente, eu gosto muito disso mesmo, né? Eu sou... eu acho muito legal essa história, né? É praticamente uma historiadora. Eu sou praticamente uma historiadora. Adoro, adoro. E aí, a gente... Já faz tempo que eu tava querendo descer a serra e nunca dá certo. Aí veio a pandemia. E aí agora reabriu. E aí agora a gente foi. Então, tem as casas antigas que foram construídas em... Acho que era 1700, 1800, sei lá. Não. Quanto que era, Gu? Tinha a casa de 1722, né? Ou 1800... 1700... Gente, é muito velho. Então, assim, eu piso lá e eu fico assim... Nossa, meu, isso aqui é muito legal, porque é muito velho. E, meu, como é que o povo carregava aquelas pedras pra construir a casa? Sou bem dessas. E, gente, é muito lindo, vale muito a pena, mas anda pra dedéu e eu tô toda dolorida nas pernas. Eu falei, ainda bem que eu emagreci, porque se eu tivesse no peso que eu tava, eu não tinha aguentado não, gente. Não tinha aguentado não. Ficou todo mundo quebrado, mas todo mundo gostou. Então, quem quiser fazer o passeio na serra, vai fazer que é muito legal. Agora, vamos lá. Vou mostrar a Gustavo a coleção e... Então, porque... Ah, então, essa foto, gente. Essa foto eu tirei lá. E é muito bonito. Então, assim, vai já, assim, né? Pra tirar foto, gente. Porque lá dá pra fazer umas fotos, assim, bem show. É que eu tava meio com vergonha, gente. Eu não sei. Eu percebi que eu sou uma... trolinha, assim, pra fazer foto, que eu não sei fazer foto nenhuma, saiu umas fotos tudo cagada, deu sozinha, né, tudo cagada, mas alguma coisa vai dar pra aproveitar, mas assim, vão preparados, é um lugar lindo, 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 lindo pra tirar foto, e tudo foto de celular, tá? Vai, Gustavo, let it go, let it go, eu falo let it go pra Maria, ele ficar bravo, gente. Maria Inês Bering Cardoso. Maria Inês está presente, Maria Inês Bering, que Bering também, gente, é um nome muito chique. Seja muito bem-vinda, eu adoro que você esteja aqui. Agora, quero muito que a dona Carla Bering comece a participar, né? Ela tem que tentar mudar esse dia dela de trabalho aí, porque, pelo amor de Deus, tá dando não. Vamos, tá? O Cruzeiro falou que a Serra de Ubatuba também é muito bonita. De Ubatuba? É, ai, também já... conhecido como Uba-chuva. É, já quero ir também. Já quero ir. Viu, Gustavo? Gente, eu vou mostrar rapidinho as folhas da Prilanaro. Então, ó, a gente vende tanto individual... como o kit, tá? Então, essa aqui é uma folha, ó, frente e verso, ó, aqui também, frente e verso. Essa aqui eu amei também, eu fiquei assim, resistindo, porque não tava, não consegui encaixar no projeto, porque eu vou falar qual que é a minha preferida, ó, essa aqui também é linda, ó. Essa aqui eu usei alguns reloginhos, é aquela folha, gente, que você aproveita, assim, o resto da vida. Porque esses reloginhos você pode ir usando em vários projetos. E, se bem que esse lado aqui é bem lindo. Mas os reloginhos você consegue aproveitar bem. Essa daqui também é bem bonita. Eu acabei usando também. Ó. Olha que linda, gente. Eu gosto muito desse estilo de papel. E aí eu usei esse aqui também, os pedacinhos. Aqui, ó. Essa outra. Este outro lado. Também usei essa folha aqui. Essa aqui de chaves. Ó. Essa aqui de borboletas, também usei as borboletinhas aqui. E também você, se você... Dá tanto pra você usar esse lado, né, pra compor. E dá pra você usar tudo individualzinho, essas borboletinhas, que elas estão super lindinhas. Ó, essa outra parte aqui, que dá pra brincar bastante também. E a minha página preferida, gente, que eu usei logo duas dela. Deixa eu pôr pra cá. É essa daqui, ó.
Essa daqui, gente, eu usei duas dela. Por quê? Porque eu amei este, que esse aqui é o verso. Eu amei este lado e amei este lado também. Porque eu amei esse homem aqui. Achei lindo. Achei esses relógios assim. Então, eu usei os dois lados. Como que eu fiz, gente? Eu vou até tirar a tardinha aqui pra eu não me perder. Pra eu já começar certo aqui. Senão é bem capaz de eu errar, né? Esquecer de tirar a tardinha. Porque eu vou desse lado aqui, eu estou usando o verso, tá? Então, ó, a tarjinha, gente, desse lado, ó, dá pra vocês usarem também, tá? Dá pra guardar e usar em algum lugar. Tá, então como que eu fiz, gente? Peguei este lado aqui, porque eu achei lindo esse tijolinho aqui. E aí, desse outro, como eu usei duas folhas, aí que eu fiz? Eu tirei o homem daqui, o homem bigodudo. É, tirei aí os relógios, tá vendo? Eu tirei daqui, senti um pouco de toque, que eu vou ter que usar eles de ponta cabeça, e eu não gosto de usar os relógios de ponta cabeça, mas usei, desapeguei desse meu toque. E aí, ó, esse lado aqui, eu tirei daqui, tá vendo? Só que aí, gente, eu tirei rasgando. Então, ó, como ficou, tá vendo, ó? Dá mais um charminho. E é só ir rasgando mesmo. Você vai pegar aqui e vai sair rasgando. Deveria ter feito ao vivo? Sim, deveria ter feito ao vivo. Mas, né, quando eu comecei a fazer, eu ia fazer dois projetos. Mas aí depois eu desisti. Certo, Gustavo? Vou precisar da minha cola, que está no meu celular. A cola, gente, é a cola do que eu fiz, entendeu? É, aqui que mais ou menos... Eu lembro da página, né? Mas... Você vai precisar usar? Senão eu vou fazendo... Quer que eu vou fazendo? Eu vou fazendo de cabeça, se qualquer coisa eu pergunto pra você. É mais ou menos assim, ó. Aí eu coloquei o homem aqui embaixo. Aí eu coloquei roller, tá vendo? Pra poder dar um volumezinho. E aqui também eu coloquei roller. Então, ó, lembra que ele tava aqui, ó? E aí eu tive que virar ele de ponta cabeça porque eu queria usar ele aqui, ó. Pra aproveitar aqui. Então, ficou de ponta cabeça... Desapeguei disso, mas tudo certo. E aí, a gente começa a sobrepor. Como esse cara eu sei que não vai entrar nada aqui de baixo, eu já vou colar ele pra eu ficar livre dele. Ó, então vamos passar uma cola aqui. Vamos passar uma colitia e colar aqui. É, e também, gente, pra essa aplicação aqui da tela, né, eu uso cola quente, tá? Ou vocês têm que usar cola quente ou uma cola de contato, mas a cola quente vai super bem. Eu acho que vai mais rápido, entendeu? Ó, aí aqui, ó, o que que eu vou me atentar? Eu tenho que me atentar pra não ficar uma falha aqui, ó. Então, eu vou posicionar aqui, ó, bem rentinho aqui, que o ombro vai bem rente ao ombro. Pra aparecer o quanto mais aqui dos relógios, que eu gostaria que ficasse mais pra cima, mas aí vai ficar um buraco aqui, vai ficar feio. Então, a gente vai posicionar dessa forma aqui. Aí, ó, desse lado aqui, ó, é que eu acho que vocês não vão conseguir enxergar, eu vou levar pra cima, ó. Tá vendo que ficou um pedacinho aqui aparente? O que que eu vou fazer? Eu vou tirar. Então, eu já tiro essa parte aqui, ó, porque não vai ficar aparecendo, é só pra não ficar ali do outro lado do ombro do homem que vai ficar mais bonito. Ó, e pronto. Vou só passar uma cola aqui. A minha cola já está acabando, estou precisando de outra. E vamos colocar aqui. Eu poderia também usar cola quente aqui também, mas não vou usar. O que me irrita um pouquinho, gente, é aquele monte de fiozinho que a cola quente solta. Mas é bom que você cola e ela fica colada, né? Fica coladinha. Ó, esse homem aqui, vou deixar ele por enquanto aqui, sim. Minha vontade, às vezes, é de colar e deixar o relevo só do roller, sabe? Mas depois a gente vê. Aí, gente, eu posicionei essa tijolinho aqui pra fazer um negocinho aqui bonitinho, certo? Ó, vou colocar aqui este... Agora eu vou dar uma posicionada pra eu poder ver aqui, ó. Eu usei, gente, esses apliquezinhos aqui, é da Arte Fácil. Eu até separei aqui pra vocês verem. Ó, vem nessa embalagenzinha aqui, ó. Quem quiser, o código é CH-225. A gente tem vários apliques da Arte Fácil e outras marcas também, tanto em MDF como em chipboard, onde você consegue pintar, brincar e, né, e passar carimbeira.
E fica muito legal, muito bonito. Então, é uma coisa que eu gosto. Eu sempre comprei bastante, porque é uma coisa que eu gosto de usar. Então, ó, foi mais ou menos assim. Deixa eu só colocar, ó. A foto, gente, o que eu fiz? Lembra que eu falei daquele papel, ó? Então, eu usei aquele papel. Eu medi aqui no tamanho da foto, né? Deixei uma margenzinha aqui. Puxei um pouquinho pra cá, que eu quero colocar um aplique aqui. E rasguei, que aí eu gosto bastante dessa pegada rasgada, da meio, né, meio deteriorada, assim. E aqui, ó, eu usei aquele outro preto que eu falei que eu achei lindo. Então, eu usei como uma moldurinha aqui pra destacar a foto, pra ficar mais, levantar a foto. E colei com roller, tá vendo? De 2 milímetros aqui, ó, pra ficar também mais voluminho, a gente passa a dar mais voluminho aqui no negócio. Deixa eu ver, acho que foi mais ou menos assim que eu fiz. Deixa eu só medir agora, porque assim, ó, aqui eu vou mexer nesse título ainda. Mas aí eu preciso ver aqui, ó, porque eu coloquei esse título aqui e eu coloquei esse puxador aqui também, ó. Então eu preciso medir ele aqui, ó. Tá, então ele vai ficar aqui. Acho que eu já vou até posicionar esse puxador aqui. Eu vou dar uma montadinha aqui, gente, só pra eu ver aqui. Não, antes de eu começar a montar, eu vou pintar o que é pra pintar de gesso primeiro, que aí eu já fico livre dos pintados de gesso, ó. Então, eu usei essa moldura aqui, que eu vou usar ela ali por trás. Então, vamos pintar a moldura. Eu já pintei algumas outras coisinhas, ó. Pintei esse passarinho aqui, que é de resina, que a gente tem aqui na loja também. É da Arte Fácil. E essa moldurinha, que são as moldurinhas que eu gosto de usar, também da Arte Fácil. E esse passarinho aqui também da Arte Fácil. Esse aqui entrou hoje no ar, tá? Que eu usei ele, que eu achei ele muito fofinho. Então, ó, eu já pintei de preto pra adiantar. E agora, eu vou pintar esses dois aqui, tá? Então, ó, eu pintei com o gesso preto. Pode usar, gente? Aí tem que testar, ir testando as coisas, tá? Eu usei gesso preto, mas vocês podem testar também com acrílica. É que eu gosto muito de trabalhar com gesso. Vocês podem testar com tinta acrílica, tem que fazer teste, tá? Com carimbeira. E aí, gente, é só pintar aqui. Seja feliz pintando, pintando. Aí você faz com o pincel assim, ó, dá uma tchuteadinha assim, ó, pra ele poder penetrar aqui nos furinhos. E fica tudo pintadinho. Agora, se o efeito for deixar, eu também posso só passar uma camadinha assim, ó. E ó, o outro é um efeito também que vai dar, ó. Que eu também gostei bastante. Tô pra dizer que gostei bem. Mas eu vou pintar tudo. Mas vocês viram que fica bonito? Então, gente, é só fazendo o teste mesmo. Tem que ir brincando e ver o que vocês gostam. Nossa, eu gostei bastante daquele negócio ali. Desse efeito de só passar o gesso. Meio marromeno. Então, gente, tem umas molduras bem lindas lá no site. Algumas são mais grossinhas, outras são mais fininhas. Então, eu já cheguei no Eternizando do ano passado. Eu usei a moldura. Então, eu chego a usar a moldura em página que vai em álbum. Mas aí eu procuro as mais fininhas, né? Eu não coloco umas muito grossas, nem tão grandes, né? Porque aí fica mais delicadinho na hora de ficar no álbum. Que eu falei pra vocês que eu não consigo ter aqueles álbuns muito abertos. Porque não gosto, gente. Não adianta que eu não gosto. Então, é de gosto mesmo, né? Eu gosto na hora de armazenar. Eu acho que não fica bom. Não gosto. Não acho, não acho prático. Mas tem gosto pra tudo. Se você gosta dele mais gordinho, você vai usar ele mais gordinho. Tô querendo melecar minha mão, não? Ah, deixa assim, deixa secar um pouquinho aqui. Eu vou pintar o passarinho também. Esse passarinho, eu vou pintar ele, mas não é certeza que eu vou usar ele. Porque eu não sei se vai ficar bom. Mas, eu já vou pintar. Vou pintá-lo ele. Você não quer melecar a mão, gente? Você pode usar luva também, tá? Mas, não ligo não e dá uma seguradinha assim, ó. Ah, acho que pintou tudo. Aonde mais que eu vou pintar? Eu vou pintar, tinha mais alguma coisa que eu ia pintar. Então, é o título. Eu vou pintar esse título de preto.
Aí, gente, por exemplo, assim, nossa, pintei de preto e não gostei. Aí você pinta com outra cor por cima, tá? Não tem problema. Eu vou pintar de preto, mas depois eu vou fazer uma... Espero que dê certo. A Thelma e a Dolores, elas falaram aqui que existe um refil aí, acho que de cola quente, que não fica os fiapinhos, não fica, né, aquele fiozinho, não fiapinho. Chama Cola Quente Ramos e Brito. Ai, anota aí, Gu, pra eu ver. Nossa, porque eu não gosto daqueles fiozinhos, me dá nos nervos. Parece umas teias de aranha. Se o efeito é da teia de aranha, né, tudo bem, né, mas não é o caso. Aí, gente, deixa eu... Eu vou acelerar a secagem aqui. Passando um secador de emboss. Então, o secador de emboss, gente, não é só pra secar emboss, é pra secar tinta também. Ele não seca a cola, tá? Porque eu já vi gente querendo secar a cola com o secador de emboss, ele amolece, ele não endurece. Ele amolece a cola, então não resolve. O secador de emboss, vou dar uma outra dica. O secador de emboss funciona na cola, por exemplo, assim, você tá fazendo uma encadernação com cola, e aí, às vezes, deu uma... secou a cola antes de você colocar, aí você acaba passando o secador, aí amolece e ela vai grudar. Não sei se deu pra entender. Mas é isso aí. Ó, esse carinha aqui, ó, esse que eu coloquei aqui embaixo... Eu poderia fazer as melecas nele, mas tenho dó depois de limpar, de vai que não sai, né? Então, não... É pra não... Então, esse daqui é pra você... Porque, assim, se eu colocar em cima da minha base de corte, isso aqui é muito quente. Então, ele pode ser que ele estrague a minha base. Já estraguei base de corte com isso. E... Então, esse é um protetor de... Tem aqui, né, pra vender, né, Gu, isso aqui? Então tem pra vender. Então, pra você não estragar, pra você fazer meleca também. Eu poderia usar o gesso ali? Sim, eu poderia, mas... Ainda não estou preparada, gente, porque minha base, ela é relativamente nova. Ela deve... Eu usei pouco ela, então... Eu não quero estragar ela ainda assim, tão de cara. Então aqui, eu não, nem adianta eu ficar falando, né, que vocês não vão ouvir, né, com esse barulho todo aqui. É pra dar uma acelerada na tinta aqui. Então, agora, eu vou pegar e vou dar mais um acabamento com o negócio na mão. Já deu uma secadinha. Que aí, a gente vem passando aonde, né, onde não deu aqui, ó. Que agora a gente enxerga melhor onde que não deu. E dá aquela passadinha. E aí, você pode também passar mais uma demão, se caso você queira. Ver que não ficou no esquema que você gostou. Aí, você passa mais uma demão. Mas se quiser deixar falhadinho, deixa falhadinho. Esse aqui tá ok. Cadê o passarinho? Aqui, o passarinho aqui, ó. Nessas entradinhas, ele ficou meio branquinho, ó. E pronto. Gente, dá uma sujada na mão, mas sai bem fácil também, tá? Da mão esse gesso. Aí, a única coisa que vocês têm que tomar cuidado é de... O ideal é lavar a mão, né? Mas eu não vou lavar a mão. Só pra não sair manchando as outras coisas, seu trabalho.
Então, assim, para mim está bom, tá? Então, gente, vou aproveitar minha mão que está melicada e vou fazer o... Eu vou passar, tá vendo? Essa daqui é uma basezinha da... Basezinha, uma pasta metálica da Cor Fix, chama Gold Fix. É, gente, isso aqui dura anos, anos, porque você usa muito pouquinho, ó, tá vendo? Ela é uma bisnaguinha, mas você usa muito pouquinho, tá? Bem pouquinho mesmo. Se você quiser tirar o excesso, às vezes, é bom sempre testar em outro lugar. E aí, ó, eu passo com o dedo mesmo, gente. Pode passar com outra coisa, pode passar com um pincel, com outra coisa, mas eu passo com o dedo mesmo. Ah, rapidinho, a Fabiúcia perguntou como que acha essa base aí. É que você tá usando? Base antiaderente. Base antiaderente. Porque, gente, essa base aqui, por exemplo, você vai. Você pode chuchar aqui uma carimbeira, jogar uma aguinha e fazer uma brincadeirinha, jogar aquarela. E aí, gente, dá pra fazer muita coisa nessa base. Ela é ótima, excelente, muito boa. Meu sonho era ter uma dessa. Conquistei meu sonho de ter uma base. Ô, gente, rapidinho, algumas perguntas. A Miriam escreveu aqui, a Ana Maria é no liquidificador e a Glaucia é no secador. A Fabi, ela perguntou, né, como que ela procurava, então é base antiaderente. Uhum. A Cristina Japiaçu, ela tá falando assim, ó, será que você consegue passar uma lixa fina depois de pintar para dar um efeito desgastado? Pode, pode sim, vai ficar muito bonito. Boa, e só mais uma aqui, ó. A Priscila Dias está perguntando assim, Glaucia, para que é indicado o gesso incolor? O gesso incolor, gente, ele é indicado, eu vou usar ele em breve. É porque acabou, gente, acabou o gesso, mas tô comprando um caminhão de gesso, desse gesso transparente. Ele é legal pra você grudar, tipo assim, numa florzinha. Você quer grudar um glitter numa florzinha. Aí você passa o gessinho transparente e joga o glitter. Ele tem uma pegada melhor do que a cola, por exemplo. A cola, às vezes, ele pode soltar e aquele lá não solta. E eu, na verdade, eu uso um outro gesso da Prima Marketing, que ele faz, ele cola coisas pesadas. Isso aqui, por exemplo, ao invés de eu usar a cola quente, ele cola isso no papel. Eu não consegui testar o da Cor Fix. Porque, na verdade, eu falei pra vocês que agora eu vou pegando as coisas. Antes, chegava coisa que assim, no começo da loja, né? Chegava as coisas aqui na loja, ficava que nem louca, desesperada, e saia pegando um de cada, um de cada. No entanto, que eu tenho um zilhão de coisa velha aqui, gente. Porque eu pegava um de cada e não usava, não dá conta de usar. Porque quando você monta uma loja, gente, você fala, você monta uma loja primeiro porque você gosta de scrap, você fala, nossa, tô no paraíso. Aí quando o negócio começa a funcionar, você vê que você não tem tempo pra fazer scrap. E aí o negócio se entorta. E aquele monte de coisa que você pega, fica tudo socado na caixa e não tem mais utilidade. No meu caso, tem um monte lá no quarto do meio. Quem já viu o quarto do meio? Quem já viu não, quem já ouviu, né? Porque nunca ninguém viu, né? Nós mudamos aqui faz 5 anos e tem coisa dentro de caixa ainda que são justamente essas coisas que eu nunca usei, que eu peguei lá no início da loja e nunca usei. Então hoje eu pego a hora que eu vou usar. Que nem assim, ó, o gesso preto. Já conhecia, já tinha usado, mas eu peguei ontem, né? A hora que eu tava fazendo o projeto, peguei pra eu usar. E aí o gesso transparente, tô nessa, vou pegar pra testar o da Cor Fix. É muito bom porque, gente, eu comprei já 2 vezes, um monte vendeu. Agora eu comprei o triplo do que eu tava comprando. Quádruplo do que eu tava comprando, que eu falei, agora eu vou testar. Então, assim, tá pra chegar e aí eu vou testar. Mas é justamente pra isso. Mas aí eu quero testar se ele também fixa esses materiais pesados, tá? Mas aí depois eu venho dar meu feedback, tá bom? Então, ó, a pastinha aqui da Cor Fix, essa daqui, gente, é ouro velho, tá? Lá no site tem a bronze, tem mais cor que eu não lembro. Mas olha isso, gente, como dá uma outra cara. Eu tô com ele em cima, Gu? Tô com... Não. Ó como dá outra cara. Então, ó, eu queria que vocês observassem isso, tá vendo? Olha como dá outra cara. Só de você passar assim, olha, olha isso, gente, porque eu fico encantada. É que nem eu descer na serra olhando lá aquele mundão lá embaixo, olha que lindo. Então, ó, você vai passando devagarzinho. Se você tá iniciando, esse dedo aqui a gente tem mais força. Esses outros dedos aqui, ó, tipo esse... Quando eu quero mais fraquinho, eu passo esse aqui, que eu não tenho tanta força. Então, fica a dica pra vocês. Vocês estão iniciando... Passa esse dedo aqui, ó, que vocês têm menos força. Que nem quando a gente vai fazer maquiagem, que você vai lá mexer na pálpebra, a gente mexe com esse, que é pra não pesar muito. E aí, ó, só pra vocês irem pensando, quando eu quero muito fininho, eu vou com os outros dedos.
que eu tenho menos força, ó. E aí, ó, dá um tchanzinho aqui, ó, ai, meu Deus do céu, ó, que coisa mais linda. Olha como realçou. Então, a gente, você viu, tava preto que não dava pra ver, e aí, a hora que a gente passa a pasta, dá todo um realce, tá? Toda a beleza do negócio aqui, né? Ó, tô passando mais forte, porque meu dedo já tá quase com... Já tá tudo quase seco, né? E aí, você pode dar mais uma forçadinha aqui. Gente, é muito pouquinho que usa. Muito pouquinho mesmo, tá? Então, é sempre importante fechar, guarda e tá tudo certo. Deixa eu dar uma limpada na minha mão aqui, que eu acho que agora é isso, por enquanto. Agora, eu vou fazer um emboss aqui, ó, no... Um degradê de emboss aqui nessa palavra aqui, ó. No, siga seus sonhos. Eles sabem o caminho. Então, siga aí, gente. Siga o sonho. Sem medo de ser feliz, gente. Sem medo de ser feliz. Então, ó. Eu uso pra fazer o emboss essa carimbeira da Versamark, tá? Tá em falta, mas tem a da Sizzix. Eu acho que tem a da Sizzix, né, Gustavo? Sim. Que é tão boa quanto. A minha tá tudo zoada, por quê? Porque eu sou, né, relaxada, essa daqui é velha e tá tudo certo, ó, tá tudo bagunçada, mas fica certo. Então, o que que eu vou fazer? Vocês sabem o que que é isso, gente? Emboss... Como que chama isso aqui? Embossing... Como que chama isso aqui mesmo? É isso aí, né? É emboss, né? É relevo quente, que eu queria, a palavra que eu queria achar é o relevo quente. Por que relevo quente? Porque a gente tem que aquecer pra ele pegar. Então, isso daqui, ó, é pó de emboss. A gente tem de diversas cores... e de diversas marcas, tá? A Sizzix tem uns lindos, mas é aquilo, gente. Tem vontade de ter tudo? Tenho, mas não posso ter tudo, né? Então, esse aqui é um que eu tenho. Vou adaptar com o que eu tenho, porque isso aqui, gente, também dura, gente, uma eternidade, tá? Isso aqui é um. Vocês vão ver que dura muito mesmo. Então, assim, tenho vontade de ter todas as cores, né? Mas eu tento me encaixar nas que eu tenho. E a que eu achei que ia combinar nesse projeto é essa daqui, que é um pó de emboss, só que ele tem glitter, ó. Tá vendo? Alguns têm glitter, outros não têm glitter. E tem de N cores, tem só transparente, tem de outras cores. Supondo que eu quero fazer colorido. Vou dar uma dica para vocês. Ah, eu quero fazer colorido e sem glitter, sem nada. O que que eu posso fazer? Comprar. Porque assim, para fazer isso, gente, tem que ser uma carimbeira de secagem lenta. Porque aí dá tempo de você jogar o pozinho grudar e não vai sair andando. Você pega uma carimbeira de secagem muito rápida, tipo, vai, Stazon, que é um tipo de carimbeira. Não vai funcionar. E dependendo da carimbeira, dá toque cri, gente, dá até pra fazer essa daqui, ó. Quando ela tá novinha, bem carregada, dá pra fazer? Dá, mas. Eu falo assim, dá pra fazer, mas não é o jeito que eu gosto de fazer, entendeu? Porque eu não acho que fica tão legal. Uma carimbeira que eu testei e que deu certo é aquela Color Crush, que tem aqui no site também, tem várias cores, são carimbeiras super pigmentadas. Então, o que que você vai fazer? Você pode pegar a Color Crush, Crush, como fala, Gustavo? Color Crush. E que tem de diversas cores. E você usar o emboss transparente. Então, né, fica aí a opção de você fazer isso para ter, se você já tem as carimbeiras de outras cores. E, gente, tem que testar. Você tem uma em casa? Testa. Compra o pó de emboss transparente ou qualquer outro, né? E testa na sua casa para ver o que que dá para fazer, tá? Tem as recomendações das carimbeiras? Tem. Mas, testa o que você tem aí em casa, né? De repente dá. Então, assim, da Toque Cri, eu já testei e eu não gostei muito do resultado. Mas testa, gente, tem que testar. Falo, tem que testar. Não tenha medo, não tem certo, não tem errado. Tem que fazer, gente. Então eu vou tentar fazer um degradezinho aqui. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Então, estou passando aqui, a minha é transparente, tá? Que ela já tem uma secagem bem lenta mesmo. Aí eu venho aqui, ó, jogo o pó de emboss. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se tá tudo com. Estou fora da tela. Estou fora da tela. Ó, vou jogar aqui, ó. Então, eu jogo aqui, gente. E aí, esse pozinho que sobrou, eu vou jogar de volta.
Deveria ter feito num papel, Glaucia. Deveria ter feito num papel, que ia ficar mais fácil, né, cabeçuda? Claro. Mas tudo bem. É, sim, né? É, gente, deveria ter feito no papel. Aí, o que que acontece, gente? Tem até umas bandejinhas. Aqui no site tem uma bandejinha. Uma bandeja. Vou mostrar minha bandejinha. Tem um kitzinho muito similar. É que aqui a minha é só a bandejinha, tá? Mas tem um kitzinho no site muito similar. Que tem... A bandeja. A bandeja, tem o... O pincel. Uma escovinha, né? Uma escovinha e um rolinho. É, mas deve estar no finalzinho já. É, não sei como é que tá, mas... E aí, gente, ó, vocês devolvem aqui de volta, tá vendo? Aí, gente, ficou aqui. Eu gosto depois. Eu pego bem assim e vou aproveitando tudo, tá? Mas como... Eu já fiz cagada aqui, eu não vou continuar na minha cagada. E vou limpar aqui mesmo e tudo certo. Ó, gente, dava pra ter feito o gesso aqui, sai, tá? Eu que tava com medo. Vamos desperdiçar aqui, ó, o emboss dourado. Ó, gente, é sempre legal vocês terem um lencinho umedecido. Ó, gente, sai o gesso, tá? Pode usar sem medo. Eu tava com medo de usar. É sempre legal ter um lencinho umedecido. Só toma cuidado pra não colocar em cima do papel e manchar o papel, tá? Ah, então. Agora eu vou aquecer. Eu não sei se vai dar pra vocês verem. Ó, tá começando a derreter. Não sei se vocês conseguem ver a diferença, ó, tá vendo, ó? Não dá. Dá sim, Gustavo, ó, aqui, ó, tá mais brilhantinho e aqui tá mais diferente, ó, tá vendo? Então, eu vou deixar assim por enquanto, e depois, na hora que eu colocar na página, eu vou ver se eu vou dar mais uma mudadinha nele, tá? E aí, gente, por exemplo, saiu falhado o meu emboss. Quando você... Porque o emboss, gente, você também pode fazer com carimbo. Então, no caso, eu vou pegar um carimbo. Deixa eu pegar um carimbo aqui. Vai, supondo, né? Eu vou pegar esse carimbo aqui. Eu posso pegar esse carimbo e carimbar na página, e eu vou fazer o emboss. E aí, esse é mais. Você não vai conseguir refazer em cima, tá? Tipo, pra deixar mais reforçado se por um acaso não grudou o glitter, o pó de emboss, né? E aí, mas quando você faz assim em palavras, no MDF, no chipboard, eu posso vir aqui de novo. Se eu quiser, eu posso construir mais uma camadinha aqui que não tem problema. Vocês conseguem fazer isso, tá bom? Eu acho que agora, gente, por enquanto, eu acho que eu acabei com isso. A Maria das Dores e a Carolina Simões falaram que tá mais brilhoso, percebeu? Tá, fica diferente, gente. Ah, gente, homens, né, eles não sabem distinguir uma coisa da outra, né? Uhum. Uhum. Uhum.
Tá, então, gente, o aquecedor de emboss vocês também encontram aqui na loja, tem de várias marcas. O meu, eu acho que não tem mais, é da American Crafts, né, Gu? Não, isso da aí Hide Swap. É da Martha Stewart. Não, isso aqui é Hide Swap, filho. Hide Swap? É, Hide Swap, que é American Crafts, gente. Mas todos são bons. Tem da Sizzix, que é show. Tem todos. Ó, esse cara aqui, gente, deixa eu ver. Acho que eu coloquei ele aqui. Assim. Deixa eu dar uma olhadinha, só pra eu ter uma ideia. Senão eu vou ficar montando tudo de novo, né? Tá nas minhas fotos. Aí, eu vou fazer mais uma aqui, Gu. Uma outra coisa que eu vou fazer. Eu vou ter que usar aqui de novo, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso daqui, ó, é MDF. Esses MDFs são MDFs bem antiguinhos que eu tinha da Karina Sartor. E aí, ó, tá vendo? Eles eram todos assim. E aí, eu fiz eles assim. Como é que eu fiz eles assim? Eu passei uma carimbeira marrom da Toque Cree mesmo, ó. Tá vendo? Ó, já tá mudando de cor, ó. Então, essa carimbeira, gente, é mais velhinha, tá? Então, eu dou até uma apertadinha aqui, ó. E aí, ó, ele vai ficar... Tá vendo? Ó, já mudou de cor. Certo? Tem que deixar secar um pouquinho. Vou até passar aqui um pouquinho de... Nossa, gente, tá aqui na minha cara agora. Que legal, adorei, Gustavo. Deixa no esquema aí. Aí, gente, passei a carimbeira aqui, né? E aí eu preciso de uma carimbeira preta. Cadê a carimbeira preta que eu tinha deixado aqui, seu Gustavo? Meu Deus. Peraí. Então, a minha carimbeira, gente, é que tá tudo em falta as coisas das carimbeiras da Toque, não vai ter nenhum, mas eu gosto muito dessas aqui. Chegaram algumas outras de outra marca, elas são umas... Ah, tem da Arte Montagem também, que são carimbeirinhas baratinhas, que é tipo da Toque, e vai também logo subir umas outras. Essas são bem baratinhas e funciona também pra isso que eu tô fazendo, tá? Aqui, ó, eu venho bem, assim, discretamente, sabe? Ó, vou vir até com o dedo, tá? Ou eu venho com a carimbeira e dou umas batidinhas, mas é melhor vir com o dedo, ó. Dou uma chuchadinha aqui, ó. E aí, ó, venho dando batidinhas aqui, ó. Pra dar um efeitinho, assim, de... Aí você dá uma esfumadinha, sabe? Com o dedo também. Pra não ficar... Porque senão vai ficar as marcas do seu... Ó, venho com um e venho dando uma esfumadinha com o outro, ó. Um tá carregadinho. Aí só que fica digital, né, gente? Aí você dá uma esfumadinha aqui com o outro, ó. Então, gente, assim, eu falo que... Por isso que eu até falei, gente, é um mix de materiais. É que eu fico um pouco... Mix de técnicas. É que eu não vejo assim como... Não é uma técnica, né, isso aqui. É tipo... a gente vai fazendo assim e fica, eu gosto. Mas não falo que é uma técnica, sabe? Então eu fico tão, assim, resistente mesmo de falar que, ai, tem a técnica. A gente faz e a gente gosta, acha bonito. E aí, ó, vou vir de novo com a pastinha metálica, ó. É, rapidinho, esse carimbo que você mostrou de Paris, ele não tem? Tem mais. Não tem, né? Eu mostrei só pra fazer vontade mesmo. Eu acho que a Silmara queria ele, ela disse que era pra reservar um pra ela, que ela ia passar na loja, mas não tem. Não tem, gente. Ó, e aí a mesma coisa, gente, vou dando batidinhas aqui, ó, com a pastinha. Às vezes é bom você pôr um pouquinho aqui no papel e aí você vai fazendo. Umas partinhas você pode dar mais, assim, uma reforçadinha, ó. E outras mais sutil, sabe? E aí, ó, tá pronto, ó, como já deu outra carinha, ó, tá vendo? E isso, gente, eu posso fazer no MDF, eu posso fazer no chipboard, não tem, sabe...
Tem que fazer o teste. Deu certo, você faz. Acho que bobear eu consigo aplicar aqui até nessa ferragem aqui, eu consigo fazer isso. Esse daqui eu acabei. Esse daqui eu estava na dúvida se eu ia fazer ele todo dourado com emboss, mas acho que eu não vou fazer emboss não. O que que eu faço, gente, nesse aqui? Só pinto. Porque esse aqui, ó, eu vou colocar aqui, ó. E aí, acho que eu vou pintar de. Deixa eu pintar de preto. Vou pintar de preto, vou ver o que dá. Vamos ver o que vai dar. Ah, eu vou pintar de preto meio falhado, ó. Tá vendo com a carimbeira, ó? Vai ficar meio falhadinho e é isso aí. Deixa eu dar uma secadinha. É, faltou um brilho aqui, para falar a verdade. Vou meter um emboss mesmo, gente, que eu acho que vai ficar mais bonito. Vou pôr meio falhado mesmo. Vou fazer um emboss meio falhado. Ó, então vou aplicar meio marromeno. Vamos ver o que vai dar. Vamos fazer na bandeja, né, gente? Ó, bandejinha. Vamos fazer certo, né? Vamos fazer certo. É que eu não queria fazer para não demorar muito, sabe? Mas vai ficar mais bonito. A Lili falou que o de preto combina com a blusa da foto. É verdade. Tá cabeçona. A blusa da foto, gente, é azul marinho, mas parece preto. Por quê? Porque a gente jogou um filtro lá, né? Ó, gente, ficou nele inteiro, mas eu não quero nele inteiro. Então, o que que eu faço? Eu pego um pincelzinho, ó, e dou uma tirada, ó, porque eu quero meio mais ou menos, entendeu? Eu não quero que fique aquela coisa pá, igual eu fiz no título. Então, a gente vem com um pincelzinho, ó, e dá uma tiradinha. A Silmara tá falando que essa. A Silmara Rodrigues tá falando que essa técnica é a técnica do ferrugem. É do ferrugem, isso mesmo. A técnica das coisas velhas. Vamos ver se dá certo aqui. Aí quando a coisa é pequena, ela sai voando, gente. Aí você pega a pinça, segura com a pinça. E aí você. Aí você queima os dedos, gente. Quem cozinha, que minha filha fala, gente, que não sei como que você consegue pegar as coisas quentes, né? É que aqui vai esquentar muito, mas ainda prefiro assim, ó. Eu achei que a parte preta não ficou tão preta. Aí, o que que a gente vai fazer? Eu vou passar aqui de novo. Vocês vão ver. Vou reforçar aqui o preto, ó. Vou reforçar o preto. E aí, gente, ele forma essa. O emboss, ele forma tipo uma camadinha de. Tipo meio vitrificado, entendeu? Aí, ele não vai cobrir tudo, sabe? Os brilhinhos. A carimbeira não vai cobrir, ela vai cobrir só o MDF. Eu não sei se vocês conseguem enxergar. Ah, Mas aí, ó. Hã? dá para enxergar. É, então aí você pode vir com o lencinho, ó, e tirar o excesso que ficou em cima do emboss, porque ele tá ali vitrificado, então ele não. Ele só ficou mais. Ó, como mudou, tá vendo, ó? Então era assim mesmo que eu queria, ó. E aí, gente, isso vocês também podem fazer no papel. Supondo que. Preto o que há, né? Aqui, ó, sujou tudo. No papel, por exemplo, vocês podem vir, faz o carimbo, faz o emboss,
E aí vocês podem dar uma esfumada com carimbeiras, tipo essas aqui, ó, tá vendo? Essas Distress Ink, que você vem com aqueles... Eu acho que dá pra fazer com outras, até as carimbeiras da Juju. Você vem com a esponjinha de dedo aqui, ó, e vem no carimbo, ó, passa na carimbeira e vem no carimbo e faz uma brincadeira aqui. Fica um esfumadinho super bonito. Qualquer hora eu faço, tá? Pra vocês verem. A Aline, ela tá falando assim, olha, eu não conheço essa ferramenta. Funciona como um secador de cabelo? Não, porque esse aqui, o secador de cabelo, se eu fizer o secador de cabelo com isso, ele não vai chegar na temperatura adequada e ele vai voar todos os pozinhos aqui. Ai, caceta, tá quente. Ai, gente, tá quente. Ó, gente, é quente aqui, tá? Queima. Ai, meu Deus. Então, aí, ele, além de voar os pozinhos, você vai se arrepender. Então, esse aqui é um soprador, gente. É um soprador térmico. Ele chega numa temperatura alta, vocês podem ver, né? Que foi até sem querer, né? Mas eu me queimei aqui nesse bocalzinho. Porque aqui dentro ele tem uma resistência e ele joga ar quente, tá? Tá, rapidinho, ó. O scrap do Júlio, que deve ser o Julinho, Julinho, né? Ele achou que eu não ia falar, mas eu vou falar. Ele escreveu assim, ó. Estou enxergando sem dar mesmo. Julinho, gente... Julinho, eu só tenho a agradecer você, viu, por todo o carinho mesmo, gente, que tem hora que ele faz eu rir, né, a gente não se conhece também, é tudo que ele conversa comigo, ele sempre comenta nas postagens, ele sempre posta coisa. Julinho, muito, muito, muito obrigada mesmo, porque você é um amor, eu falei, você não existe, gente, ele posta, ele comenta, ele é o seguidor interativo, gente, vocês podem seguir o Julinho também. Gente, ele é muito legal. Até divulga aí o seu arroba, Julinho. Scrapbook do Júlio. Scrapbook do Júlio. E, assim, eu só tenho a agradecer a ele mesmo. Porque hoje à tarde, né, me diverti com o post dele, né? Que ele postou falando que tinha live, né? E aí ele falou, Glaucio André Sarlo. Ele falou um negócio, Julinho, que acho que você não escreveu porque não podia, né? Eu te mandei foto, mandei até em frente pro Gustavo, que as coisas que, assim, me alegram, eu mando pro Gustavo. O que que ele escreveu, Gu? Ele colocou Glaucio André Sarlo... Marechal, não foi? Marechal, da, né? Da banda. Da banda toda. Eu já ia pensar outra coisa, Julinho, é da toda. Da petorra toda. Eu falei assim, gente... Ah, Julinho, eu me diverti, eu ri. Sabe aquela coisa que quando você lê, você sorri? Você tá ali sozinho e quem tá do seu lado não tá entendendo nada? Glau, rapidinho. Foi muito gostoso. Carolina Osório está perguntando... Carolina Osório, estou aqui agora... Ela chegou agora há pouco. Visita ilustre essa daí também, que anda sumida, né? Dona Osório. Ela tá falando assim, ó. Essa base de baixa de silicone, essa base branca, explica... Não, ela não... Eu não sei que material é esse, mas não é silicone. O que é isso, Gustavo? É uma base. Tem um nome isso daí. Ele aguenta altas temperaturas. Não vou falar o que é, Gustavo, porque eu já vou queimar meu filme aqui. A gente não vai vender a base. Ou eu falo. Não sei se é porque eu não tenho, mas eu acho que eu posso ter. Você vai falar asneira? Vou falar asneira? Então eu vou ficar quieta. O que você vai falar? Não, então, porque tem umas bases de cozinha, sabe o que você enfia no forno? Não, né? Não sei. Base de cozinha é silicone. Será que é silicone? Não, isso não é silicone. Gente, é um material muito Topperson. Não sei se é tipo um... Ó, a Vilma escreveu Teflon. Eu ia falar Teflon, mas você sabe que depois vem, né, as críticas do senhor seu Gustavo. Não. Então eu quis ficar quieta. Ó, gente. Bom, não sei, Carol, mas gente, eu adoro essa base, pra falar a verdade. Era meu sonho de... Sabe aqueles sonhos de consumo? Como eu gosto muito de fazer esse... emboss, esse mix de técnicas e suja a base, porque assim, às vezes que nem, você vai mexer muito com carimbeira preta, suja a base, encarde e tal, e você viu que aqui você passa um paninho, ela sai, com o tempo ela vai destruindo, óbvio, mas é muito legal e eu gosto muito, e esse era daqueles meus sonhos de consumo, que eu tinha mó vontade de ter uma, e aí eu tive uma. O Silmar escreveu que é de Teflon. Então, eu não sei, gente. Eu acho que não. Ó, duas coisas aqui, rapidinho. A Patrícia Góes, ela tá perguntando se serviria pra Fuse essa base. Não, não serve. É diferente a da Fuse. Vou uma hora trazer a Fuse aqui. Ela é fofinha. Né? Da Fuse é um silicone. É tipo um silicone mesmo. É um silicone. É um silicone.
É diferente, mas uma hora eu venho mostrar para vocês. Eu tenho também a Fuse, tenho a basezinha e gosto bastante também. Qualquer hora eu faço um projetinho com ela. Bom, aqui, gente, acabou essa parte. Gu, a gente tá em cima. Gu, eu tô sem retorno, não sei se eu tô em cima ou não, que aí agora a gente precisa vir aqui mesmo. E preciso dar uma espiadinha antes no meu projeto. Ó, aqui então, ó, acabei colando aqui, ó, já deu outra carinha, então eu acabei colando ele aqui. E é legal, gente, que esses apliquezinhos da Arte Fácil, eles geralmente vêm, vocês observem lá nas especificações, que sempre vai ter o tamanho, então você consegue ver a. Se não tiver, gente, pode ser, eu tô falando, né? De repente você entrou em um que não tem, manda um WhatsApp. E aí os meninos medem, já arruma no site para vocês. Mas é uma preocupação que a gente tem, é absurda, é de colocar os tamanhos. Até porque, gente, muitas vezes eu entro no site da Scrap Store, e eu olho algumas, faço algumas escolhas pelo site e eu me atento quanto ao tamanho para saber se eu, se vai caber no meu projeto. Então, vocês entrem lá nas mais informações e aí sempre vai ter o tamanho e aí você vai ter uma ideia, tá? Então, ó, esses apliquezinhos, geralmente eles vêm quatro na embalagem, três. Então, às vezes você pode usar em outros projetos também. E é aquilo que eu sempre falo, pega o valor e divide pelo número de itens que tem ali naquele saquinho, né? Porque às vezes você se assusta um pouquinho com o preço, mas. Nossa, o Gustavo tá rachando aqui. Você se assusta um pouquinho com o preço, mas aí você vê que é bem baratinho mesmo se você dividir pelo número de itens que tem na cartela. Fala, Gustavo, o que que você tá rachando? Não, rapidinho, a Carol falou que é para falar para você que o esmalte, que seu esmalte está lindo e Ai, ela tá gente, muito faltando obrigada. muito por causa do trabalho dela. Eu imaginei, mas já puxei a orelha já aqui E mesmo. outra coisa, o Julinho escreveu aqui: acho chiquérrimo tomar água na taça. A vida é muito curta para ficar só no copo de massa de tomate. Gente, mas eu adoro que assim, antes eu guardava todas as louças, guardava todos os talher, né? Aqueles talher que 20 anos sem usar, né? De quando casou. Agora, gente, eu não tenho mais essa. Eu uso mesmo minhas coisas e paciência e gastou, a gente compra outro, né? É, tem que ser assim, né? Gu, deixa eu dar uma olhadinha Água no do projeto. projeto. Eu acho que é mais ou menos. Sim, mas eu queria ter certeza, né? Pra depois não ficar aqui Tá na pensando muito. tela. Tá, é isso aqui. Beleza. Beleza, beleza. Ah, tem umas rendas aqui, gente, que eu coloquei também. Ó, esse cara aqui, eu vou. Esse aqui eu vou colar com cola quente, gente, porque esse aqui vai me dar trabalho. Eu já vou até ligar a cola quente aqui. Como ele é muito pesado, então é esse o teste que eu quero fazer depois. Com gesso transparente, se isso aqui vai colar, entendeu? Mas por enquanto eu vou colar com a cola quente mesmo. Então é mais ou menos assim mesmo aqui. Aqui embaixo, que aí, ó, antes de eu sair colando, eu tenho que ver aqui, ó, o tamanho aqui, aonde eu vou colocar isso aqui, né? Ó. Então, uma coisa por isso que é sempre importante, gente, vocês irem posicionando as coisas. Eu já vou colar essa renda aqui, porque aí ela já me dá uma direção aqui que eu tenho aqui, ó. Também vou colar com cola quente essa renda. Vou só virar pra cá, que a renda vai por cima do chipboard, tá? Então é tudo detalhezinho, gente, que a gente vai assim, pensandinho, né? Ó, a minha cola quente é das antigas mesmo. A gente tem também cola quente aqui na loja para vender de vários modelos, vários bolsos. Tem cola da Sizzix, pequena, grande. Da Sizzix, gente, tem uma marca muito chique agora, né? Falando do Julinho que nem chique. Que ela tem um suportinho, vem com um dedalzinho pra gente não queimar, né, os dedinhos. Que ela é linda e maravilhosa. Não, você está confundindo, é da We Are. Ai, gente, da We Are. Mas tem da Sizzix. A Sizzix, ela tem. A Sizzix, ela tem o botão liga e desliga. Aqueles botões. Tipo assim, a minha não. Ela fica babando, sabe? Esquentando e vai babando. Tem uma outra também. Chama. Eu acho que ela tá como Make Mais. Que eu tô de olho nela também. Queria mandar Sizzix, né, A gente? Make Mas. Mais e a ou Make Plus e Make a Plus. Sizzix tem liga e desliga É, tem o também. botão liga e desliga. A Sizzix também tem? Tem. Nossa senhora, gente, é verdade.
Então, porque eu tô precisando, né, Gustavo, como é que eu vou ficar vendendo da CISG sem uma dessa? Porque Sem nós, uma porque a gente sem vendia, marca. porque a gente vendia dessa, né? Mas acabou. E aí tem a da CISG, que é muito chique. E tem a da Make Mais também, gente, que também é bem top, tá? Ela tem o botão liga e desliga. Que acho muito legal. Acho que já tá quase quente. O problema da cola quente é esse, né, gente? E meus dedos tá como, gente? Olha isso, que vergonha. Olha, tá tudo bichado. Preciso começar a usar luva, mas e a, né? E a, tem luva aqui. Tem luva bem aqui do meu lado. Mas quem disse que eu uso? Gente, tô esperando a cola aqui dar uma esquentadinha. Ah, enquanto a cola esquenta, eu vou colocar aqui, ó. Eu separei uma rendinha. Que essa rendinha, inclusive, ela tava bem perdida ali nas minhas coisas. Porque às vezes eu corto, vou usar, não uso. E eu vou dar uma desfiadinha nela. Ó, eu pego, gosto de pegar aqui a tesoura e dar uma destruidinha nela assim. Já que o projeto é esse mesmo, a gente dá uma destruída nela aqui. Pra ficar numa pegada assim, destruída, né? Aí a gente dá uma destruidinha aqui, ó. Eu vou enfiar. Só que assim, ela tá meio dobrada aqui, gente. Então acho que eu vou dar uma destruída aqui também. Porque não tô gostando desse negócio dobrado aqui. Não tô gostando. Vou destruir ela inteira, ó. Pronto, que a renda era toda bonita e eu destruí. Mas eu gosto dela destruída, então, né? O projeto é meu. Eu faço com ele o que eu quiser, né? Não. Essa aqui eu vou deixar inteira. E essa eu vou destruir também, ó. Pronto. Gosto disso. Deixa eu ver se já dá. Eu vou até colar com cola quente aqui também, gente. Você anotou, Gustavo, o nome da cola? Sim. Dona Glaucia, 1 hora e 16 minutos já de live, tá? Gente, é o problema dessas lives assim, ó, é que eu me empolgo, gente. O Gustavo tá aqui já desesperado, ó. Querendo ir embora. Elas vão ficar, Gustavo. Elas vão ficar. Ó, vou colar aqui então já a. Ó, vou dar uns pin. É, fiz meio cagada, né? Esse aqui era bom fazer com a. Não, gente. Vamos fazer o serviço direito. Ó, vocês viram? Gustavo já tá me botando pilha, eu já vou fazendo caca. É, esse aqui é bom ir com a cola transparente pra não ficar. A hora que ela secar, ela vai secar transparentinha, tá? Ó, a Cristina Japiaçu, ela escreveu assim: amei isso de destruir a renda. Meu toque não deixaria fazer, mas vou tentar. Desapega. Sair da zona de conforto é um ótimo treino de viver perigosamente. É isso mesmo. Ó, vou passar uma cola quente aqui também, ó, na renda. E vou colar aqui já, ó. Ó, a Carolina Simões falou, que a Mega Sena acumulou de novo. Simone, vamos jogar na Mega Exatamente. Sena. Mas ela acredita que acumulou porque a Simone não jogou. Isso, Simone. Ó, Simone, se você sumir das lives, eu vou na sua casa. Porque eu vou saber que você ganhou. Olha lá, 75 milhões no Nossa sábado. Senhora. Nossa Senhora. Meu Deus do céu. Simone, joga. Você vai ter que mandar o comprovante que você jogou. Porque tá todo mundo aqui na torcida, viu? Já pensou, gente? 75 milhões? E aí, Gustavo, será que a gente monta a mega loja mesmo ganhando 75 milhões? Eu faço duas. Duas? Nossa Senhora. A gente monta uma em São Paulo. A gente vai montar uma aqui em São Caetano do Sul, porque eu gosto muito, gente, de morar em São Caetano. Monta uma mega e uma hiper. Mega e hiper. Gente, Jesus, meu pai. Ai, meu Deus. Ai, gente, só que eu não vou ganhar porque eu não jogo. Não vou ganhar. Ai, gente, olha. Pode falar o que quiser, mas. Ó, a Fabiana falou Não. para encerrar a live logo porque ela não para de comprar no site. Nossa Senhora, vão 3 horas de live. Gente, vocês compram que o Gustavo deixa eu ficar. Ele não fica. Aí ele fica quieto, gente. Então vocês podem ir comprando. Ele fica de olho, ele fica assim. Nossa, vou. Não, o povo tá aqui. O povo tá aqui. Aí ele fica tranquilinho, gente. Vocês já descobriram a pegada do Gustavo, né? Aliás, gente, deixa eu contar uma coisa. É, essa semana eu não vou conseguir fazer a do caderno inteligente, né? Porque amanhã eu vou lá, né? Testar os cabelos pra ver se não vai cair tudo da cabeça. E
Eu estou envolvida com Eternizando essa semana, que, né, projetos tem que sair daqui na segunda-feira. Todos os kits lindos e maravilhosos. Ó, gente, aqui eu também vou colar com cola quente, tá? Aí, deixa eu pôr assim, ó, pra eu ver aqui. Ó, ao invés de montar uma mega e uma hiper, acho que era melhor fazer uma franquia, porque aí você espalha no Brasil inteiro, tá todo mundo pedindo, ó. Nossa senhora. Gente, de verdade, a gente recebe muita solicitação de franquia. Há anos a gente recebe, mas nunca deu coragem de montar. Porque assim, né, nós não dá conta nem, né? Não damos conta. Ó, eu nem sei se o projeto que eu fiz era assim, mas eu vou fazer assim. Ó, vou colar esse cara aqui. Eu acho que, ó, ele é adesivo, ó. Então, eu vou colar aqui, mas vou passar um pouquinho de cola quente, porque como tá com essas gororoba, essas tintas, é capaz de não colar. Então, ó, aí eu tô sobrepondo pra ficar, né, já pegar um voluminho ali. E já vou grudar ali também, ó. Aqui tem cola. Ele é adesivo. Então, gente, essa semana eu não vou conseguir fazer, mas eu tô empolgadíssima, porque eu tirei várias fotos e tô assim, nem empolgada em fazer, né? Ai, gente, não colou com a cola quente. Ah, moça, faz favor de colar aí. Então, tô empolgadíssima. Não vai ter essa semana, mas quinta-feira que vem eu vou fazer novamente. Aquele joguinho do caderno inteligente. Vou fazer a live no Instagram. E eu queria muito um convidado, né? Convidei uma pessoa aí, gente. Estou aguardando a confirmação. Vocês fazem ideia de quem que eu convidei para fazer esse crepe comigo? Vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar. Fica de olho se elas vão acertar aí, Gustavo. Elas e eles, se eles vão acertar. Quem que eu chamei para fazer a live comigo? Gente, na verdade, o que que acontece? Eu não sei por quê, que o Instagram me pôs uns. Eu fiz aquele marco lá. Uns desafios. Eles me propuseram alguns desafios. Na verdade, eles estão me oferecendo uma verbinha para eu fazer esses desafios. Não sei por quê, né? Que quem sou eu na fila do pão. Mas. Eles me deram outro desafio. E aí, o desafio é eu fazer a live com alguém. Aí eu convidei uma pessoa para fazer comigo. Estou muito ansiosa pela resposta. Quem que vocês acham que é? É aquelas lives de dividir a tela, sabe? A Fabiana já acertou já. A Fabiana já acertou. Gente! Eu convidei o senhor, seu Gustavo, mas o convite ainda tá pendente. seu Gustavo, ele só me olha feio. Ó, gente, aqui também é uma outra rendinha que eu já tinha aqui, inclusive tava com dupla face, porque eu ia usar em algum lugar, não usei, eu deixei ali de cantinho, eu tenho um potinho que eu vou deixando cheio de tranqueirinha, tranqueirinha, né, dessas coisinhas que eu ia usar, não uso, e aí eu vou usando depois. Eu separei ele aqui também, ó, e eu vou colocar aqui, ó. É assim, gente, é uma besteirinha, isso aqui é uma besteirinha. Mas vou passar cola quente também, que isso aqui não vai colar em cima. É besteirinha isso aqui, mas é isso que vai dando camadas, que vai dando volume, entendeu? Aí a gente faz essas coisas aqui. Então, gente. Eita, o pessoal tá escrevendo um monte de nome aqui, Glaucia. Eita, mas a Fabi já acertou, gente. É o senhor seu Ó, Gustavo, que nunca quer fazer live comigo. a Nathalie, ela falou que ela se empolgou com o caderno inteligente, ela se inspirou totalmente na sua live. Gente, a Nathalie me deu uma força. Isso que, essa é que me empolgou, viu, Ó, a Nathalie, em fazer, para falar a Clarice Schneider verdade. falou que se o seu convidado não aceitar, você pode chamar ela. Gente, então, o que que eu tô achando? Que eu vou fazer nessas quintas-feiras, uma hora. É assim, é que eu ainda não vou. Eu não consigo assumir o compromisso de fazer toda semana. Ó, gente, tô colocando um voluminho aqui, ó. Pra eu ir acertando aqui, ó. Porque essa moldura aqui, ó, ela é bem altinha, ó. Pra vocês verem. Ela é bem altinha, ó. Então, como eu vou colocar a foto aqui, eu preciso dar altura aqui pra ela, tá? Então, eu vou passar. Vou colocar uns rollers aqui. Vou até fazer com cola quente mesmo. Pra eu conseguir esse volume, tá? Então, gente, o que que eu tô pensando? Caiu com os meus botões, né?
Eu vou começar, talvez, fazer isso mesmo. Eu vou fazer. Essa primeira eu gostaria muito de fazer com o Gustavo. Ele nunca fez scrap, gente, nunca. E eu convidei ele para fazer scrap comigo. Ele me replicar. Eu vou fazendo, vou separar uns materiais para ele e ele vai fazendo junto. Só que óbvio que ele não vai querer fazer toda vez, né? É que a gente tá aqui em negociação. Para ele fazer pelo menos essa vez comigo. A primeira vez eu queria que ele fizesse comigo, né, Gustavo? Você vai fazer, Gustavo? Pensando. Então, gente, eu vou. Então, né? Tô tentando convencer o homem aqui. E aí, depois, algumas vezes eu vou fazer sozinha, mas algumas vezes eu gostaria de convidar algumas pessoas para fazer comigo. E aí a gente vai vendo, a gente vai conversando. Ó, coloquei dois sobrepostos para poder dar altura aqui, tá? E aí a gente vai conversando. O que que vocês acham dessa ideia? Diga aí, diga aí. Porque, olha, eu fiz a votação lá do caderno e muita gente se interessou em fazer, disse que gosta. Bastante gente também falou que não curtiu a ideia do caderno, mas muita gente gostou da ideia, ó. Vou passar com cola quente, tá, gente? Aqui, ó. Pra colar aqui. É mais fácil e mais rápido. E aí, Gustavo? E a vergonha de convidar e ninguém querer fazer comigo, né? Ai, meu Deus do céu. Ó, eu tinha separado uma. Não, vou ver se depois eu encaixo ela. Ó, tá, aqui. Eu coloquei também, ó, aquela outra moldurinha preta, eu coloquei ela aqui, ó. Ah, por isso que eu tinha dado a altura aqui, porque eu tinha colocado ela. Ah, bonita. Agora não vai dar, né? Esqueci, gente. Eu tinha colocado ela aqui, por isso que tinha dado a altura. Vou colocar ela aqui de todo jeito. Você vai ficar aqui, bonita. Vou colar ela aqui, ó. No projeto original eu tinha feito outra coisa. Aqui tô distraída, né? E aí eu. Fiz caca aqui. Mas pronto. Nós já resolvemos o problema. Ó, vou colar aqui já esse título. Vou colar com a cola por causa do. Que hora que seca ela vai ficar transparente aqui. Pra não ficar. Pra ficar Toppersen. Ô, louco, ó. A Lilian. Eu não sei nem falar sobre o sobrenome dela aqui. É Gugliotta, acho que é isso. Lilian Gugliotta. Ela falou: impossível que não queira fazer uma live com Ai, você. linda, Só que se for legal. louco. Ai, que gostoso. Ai, gente, tomara, né? Mas a gente fica meio seguro. Ó, gente, mas eu vou fazer isso, gente, tá? Gente, eu vou me organizar. E aí eu vou começar de 15 em 15 dias. E aí, se eu me organizar muito mesmo, né? Olha, tem várias sugestões de nomes aqui, Glaucia. Depois eu vou te falar todos Ah, tá. aqui, Muito viu? legal. A gente pode escolher um nome. É tipo um quadro mesmo que eu quero fazer. E aí. A gente vai conversando. Eu gostei muito da ideia, assim. Acho que vai ser bem legal. E eu quero convidar vocês, que são nossas minhas clientes, que estão sempre aqui comigo, que vocês estão aí, né? Quem tá aqui desde o início e que prestigia a loja. É isso que eu quero, entendeu? Eu quero vocês comigo mesmo. Então, vai ser um quadro novo onde vocês vão participar. Ó, o passarinho, gente, eu posicionei ele aqui em cima, pra tipo como se ele estivesse sentadinho ali em cima do título, tá? E aí, também, cola quente, ó. E cola o bichinho aqui. Aí, aquele outro que eu fiz agora, eu tinha pensado em colocar. Olha, que gostei dele aqui. Agora vou colar ele aqui já, porque daqui a pouco o Gustavo tá dando a luz, gente. Com a minha demora. Aqui, ó. São cantoneiras, tá? A princípio elas eram cantoneiras, mas eu acabei adaptando, ó, e vou colá-las aqui, ó, como um adesivo, um enfeite mesmo, tá vendo, ó? Então eu mudei a proposta dela de cantoneira para um enfeite. E aí vocês, é isso que vocês têm que às vezes pensar, entendeu? Você vê uma coisa ali e fala assim, olha. Dá para fazer isso.
Essa daqui é uma coleção bem antiga. Eu nem sei se tem mais gente aqui no. Nossa, muitos nomes, Nossa, anota aí, muitas Gustavo. pessoas querendo participar, ó, Ai, aqui, que bom, ó. eu fico muito feliz que vocês querem participar. Então tá fácil aí, ó. É. Ó, tem uma. Gente, essa eu adoro essa abelhinha. Essa abelhinha eu passei gesso. E aí depois, ó, antes do gesso secar, eu joguei glitter nas asinhas dela, tá? Isso aqui é glitter. É assim, se eu ficar passando muito a mão, vai sair, que eu tava testando pra ver se dava certo. Vai sair, mas se ela ficar quieta, ninguém ficar enfiando a mão, vai ficar ok, entendeu? O ideal realmente seria fazer isso daqui, mas se você olhar pessoalmente, você vai ver que tem brilhos diferentes, tá? Mas eu acho ela muito fofucha e eu quero pôr ela. Não sei se eu ponho ela aqui. O Gustavo tá muito, né? Ó, Tá muito fechado aqui o negócio. o Julinho e a Maria das Dores estão falando que eu fazendo scrap e você botando pilha em mim, né? Ai, gente, vocês me Ó, ajudam? rapidinho, ó. É, a Nathalie, ela tá fazendo uma pergunta legal aqui, ó. Se essa página com todo esse volume, esse gesso, se caberia no plástico do álbum? Vamos testar. A gente vai testar isso aí pra você, que eu não sei também. Ó, a Silmara deu uma ideia aqui pro glitter não cair. Eu acho que foi isso, ó. Joga laque. Ah, boa Sabe o ideia. Eu laque, já cara? vi isso em algum lugar, o pessoal falando de laque. É boa ideia. Gente, eu vou testar. Mas tem que ser o laque, laque ou pode ser? Eu tenho um. Pode ser o laque, laque. Não, porque tem várias marcas, né? Eu tenho um que eu paguei baratinho, mas é pra tipo. Não é aquele mega forte, sabe? É um. Suave. Acho que eu vou trazer aqui. Quem que falou, Gu? Ah, Silmara. Silmara, eu vou trazer aqui na próxima live, se eu lembrar, e eu vou. A gente testa. Ó, isso daqui, gente, é um puxador que eu acho lindo. É, tem outros modelos, tem da LitoArte, tem da Arte Montagem, tem da Arte Fácil. E aí, ó, eu coloquei desse lado, eu já coloquei uma bailarina, porque ele vem com um pregador, com um parafusinho, tá? Só que aí o parafusinho ia dar muito trabalho, né? Ia não dar certo. Aí eu coloquei uma bailarininha, ó, desse lado eu já coloquei. Agora eu vou colocar deste lado. E muito simples, ó. Coloquei a bailarininha, abri as perninhas aqui, ó. E vamos ser felizes, ó. Então agora eu vou colar esse bichinho aqui. É assim, ó. Tem lado pra ficar pra baixo aqui, ó. Então aí, gente, ó. Eu coloquei ali no, na bailarina, né? Pra a cola quente, pra. Fixar bem e vou colocá-la aqui. É assim, eu gosto de tirar o excesso da cola quente pra fora, porque me incomoda, gente. Me incomoda. Ó, todo mundo foi falando marcas, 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 mas acho que o consenso foi qualquer laque. Ah, tá. A gente testa. Se eu lembrar. Semana que vem. Ou eu posso. No Stories, gente. Eu posso fazer o teste no Stories. Pra gente não ficar aqui 3 horas de live e o Gustavo ficar mexendo o saco, gente. Pra falar o português claro. Ó, eu gosto de tirar o excessinho aqui da cola quente que vazou. Porque me incomoda. Pronto. Agora. Tá faltando mais alguma coisa? Ah, então, eu tinha separado aqueles ilhós que eu já usei aqui, ó, tá vendo? E vou colocá-lo. Vou furar ele aqui e vou enfiar ele aqui, porque eu quero enfiar ele aqui no meu projeto, tá? Ó, coloco a basezinha de EVA por baixo, pra facilitar a minha vida. E agora a gente vira, né? Deixa eu pôr o outro, que são dois. É, dois vai ser too much, Glaucia. Um só mesmo tá bom. Vou virar aqui. Ó, a Clarice, ela deu a dica também, ó. Não, não usa laque, ela usa um fixador acrílico e tem da Corfix. Olha, fixador acrílico. Ai, fiz pedido com a Corfix agora, gente. Tá, fiz faz 3 dias. Gu, anota aí pra mim, pra depois eu ver. Que aí eu peço no próximo pedido. Mas eu vou testar o laque, gente.
Ai, tô até com vergonha, porque eu tô devendo tanta coisa pra vocês. Eu não consegui gravar da Mink ainda, pelo amor de Deus. Acho que eu vou fazer uma live da Mink, Gustavo. Que aí eu, pronto, resolvo o meu problema. Aí, gente, ó, esse pregador, não é pregador que chama isso aqui? Como, pregador, Gu? Não, gente, isso aqui, eu acho ele lindo. É meu sonho de consumo, é da Litoarte. E olha, olha o charmezinho que dá, ó, tá vendo, ó? Sem, olha, com. Então, assim, ele traz toda uma pegada, assim, meio, né, que eu gosto. Tem uma borboleta que eu recortei aqui, mas não vai caber aqui. Ah, o que eu tinha que tá faltando? Eu tinha separado umas folhas, gente. Tem umas flores da Karina Sartor que eu separei pra ver se ia ficar bom, entendeu? Vou colocar algumas aqui. Elas são super bem acabadinhas. Olha que coisa mais linda, ó. Tá, né? Olha que coisa mais linda, gente, essas flores. Elas são super... Eu acho que tá faltando aqui, que eu já usei no projeto que eu fiz ali do outro. Mas olha isso. Que lindas que elas são. Elas são muito... Elas, se eu não estou enganada, elas são... Aqui tá escrito indústria brasileira agora, mas antes falava que era da Indonésia, eu acho. Não sei. Mas elas são lindas. Muito lindas mesmo. E aí, eu tinha... No meu projeto, eu tinha colocado uma aqui. E eu tinha colocado... Deixa eu ver. Que agora eu mudei, né? Aqui os parangolé, né? E aí, vocês preferiram com a flor ou sem a flor? Diga aí, Gustavo, se elas preferiram elas e eles com flor ou sem flor? Olha só, o Nailson, ele tá perguntando assim, ou falando, acho que ele tá falando, tá afirmando, ó, se envelhecer as bordas da página, se não ficaria legal. E a Nathalie tá perguntando se você vai fazer um journaling nesse layout aí. Ó, então, a Carolina escreveu sem flor, a Fabi escreveu com flor, a Aline com flor, a Miriam com flor, a Alessandra com flor, a Clary com flor. Vou pôr lá, eu já coloquei com flor, gente, então. A Luana sem flor. A Silmar escreveu com flor no parangolé. É, já isso tá aí aprendendo mesmo com você. É, ó, a Miriam escreveu 100, ó, a Marina Dori 100. A Simone escreveu flor é vida. Então, porque eu tô achando, gente, a foto é da blogueirinha aqui, né? Que minha filha tá me chamando de blogueirinha agora, gente. Vê se pode. Tá me chamando de blogueirinha. E ó, aí... Sem flor, com flor, tá parecendo aquele bem me quer, mal me quer, sabe? É. Você que sabe aí, tia, empatou. Eu vou colocar com flor, porque tá muito... Se fosse uma foto do senhor seu Gustavo, eu ia deixar sem. Mas, como é uma foto minha, eu tô achando que ela tá muito masculina, sabe? Então, vou pôr as florzinhas aqui, e eu gosto de número ímpar. Então, eu vou colocar 3. Vou colocar 3 fro pra tirar aquela pegada meio masculina, sabe? Aí, se eu tivesse o gesso, que ia ficar acho que também muito, né? O gesso transparente, eu dava uma melecadinha aqui nas bordinhas das flores e jogava um glitch, que ia ficar Topperson. Nailson sugeriu fazer um distress nas bordas. Pois bem, vamos ver, gente, se vai ficar bom. E aí, vocês escolhem um distress preto ou marrom? Diga aí, o que vocês preferem? Acho que eu vou começar no preto. E aí, Gu? Tem que ser rápido, gente. A Nathalie já respondeu aqui, ó, marrom. Marrom, já tô até usando marrom. A Miriam é marrom. Ó, então o que eu peguei, gente? Peguei aqui, ó. A Clara é marrom. É, eu peguei aqui a... A Fabi é marrom. A Aline marrom. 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 A Alessandra marrom. É, aí, ó, o que Todo mundo marrom. Marrom. Maria, a Lucimar. A então, Lucimara. Lucimara Vieira também marrom. Ó,
que eu tô fazendo? A Simone sem stress. A Silmara marrom. É bem de leve, ó. Marrom, marrom, marrom. Aí, gente, Tá fora agora. é porque tá muito longe, você aí que tem que arrumar. O que que eu vou fazer? Estou pegando uma bem de levinho. Então, eu tô pegando a esponjinha aqui, né, a dedeirinha, na minha carimbeira. Tô passando assim, bem de leves, Marrom bem de ganhou, leves, Glau. ó. Só a Fátima que escreveu preto. Todo mundo escreveu Bem de marrom. leves. Então, eu vou agradar todo mundo. Eu vou fazer o marrom e vou dar um toque de preto aqui, vocês vão ver. Porque acho que vai ficar bom, gente. Aí, ó, vou pegar um pretinho muito de leve. Ó, tô na dúvida de quanto tem de. Dou uma passadinha aqui, ó, pra tirar o excesso. Gente, eu não sei se no vídeo vocês conseguem ver, mas ó, descarrego aqui no papel pra tirar o excesso, tá? É muito sutil. É muito sutil. Mas dá diferença, tá? Dá diferencinha assim. Então, vocês viram? Eu passei o marrom, né? Entrando ele pra dentro. Você vai meio fazendo movimento circular, assim, ó. Meio vai fazendo assim, de levinho. A minha carimbeira é velha, então eu sei que ela não tá carregada de tinta. Senão eu tiraria o excesso. Aí na preta já tá mais, ela tá mais carregadinha de tinta. E aí eu tô fazendo, já não vem que nem o preto. Eu posso até entrar que nem o preto. Mas ó, vocês podem ver que eu levanto aqui a página, ó, e dou uma só muito de leve. Então já dá mais uma mudadinha. É muito sutil, gente, mas dá diferença, tá? Dá uma diferencinha bem de leve. Que às vezes as pessoas nem percebem. Só vai perceber quem faz mesmo, quem fez. E pronto, senhor seu Gustavo. Finalizamos mais um projeto com sucesso. 3 horas de live. Gente, agora vocês têm que ir lá comprar o site, viu? Tem que ir lá comprar o site, porque senão esse homem vai me matar. Chega, já tá bom. Acabou. Ô, Acabou! Val, ó, a Ei! rapidinha, a Lilian, a Letícia, ela escreveu assim, achava que de stress era só passar a lixinha nas bordas. É, são vários. Acho que é, gente, também. Isso aqui é um de-stress ink. Tem o de-stress, de-stress. Ah, gente, vocês podem vir aqui na borda também e passar uma lixa também, viu? Vai ficar bom também. É, isso também tem. Tem o de-stress, que é. Você vem com a lixinha. E o de-stress ink, que é com a carimbeira. No entanto, que a gente tem as carimbeiras, ó. Que essas carimbeiras são as de-stress ink, que são justamente para fazer isso. Mas a gente improvisa e a gente faz com todas. Tudo com jeitinho, gente, a gente consegue dar jeitinho, né? Tá? Então vocês aprenderam. Então vocês viram? É, eu não gosto muito de ficar. Eu nunca foi o meu negócio ficar falando de técnicas. Olha, tem. Quantas técnicas vocês acham que a gente. Que nós utilizamos aqui, né? Várias técnicas, né? Mas eu não gosto de ficar dando nome nas técnicas, sabe? Não. Não gosto muito assim, sabe? Nunca gostei muito. Tipo, tem algum, né? Tem assim, quando eu faço curso, ah, milhões de técnicas, ah, meta, e assim, eu Ah, não tem um curto. sorteio aí, Tem o Glaucia. sorteio. Então, Ah, assim, fala que tá gente, no sorteio. é o nosso mix de técnicas. Gente, eu ia fazer no meio, mas eu esqueci. Então, ó, tá aqui quem participou, que postou, deixou o Instagram aberto hoje na quarta-feira. Entrei, sou desde a semana passada, né? Lá olhando, e hoje eu confirmei. Até antes da live eu acabei colocando. É, então vamos sortear, Gustavo. Ai, meu Deus, me dá até um negócio. Simone Tadima, pelo amor de Deus. Será que a Simone vai ganhar? Mandei foto pra ela, gente, que eu coloquei o nome dela aqui. Ai, Gustavo. Ai, Gustavo. Tô até com frio na barriga. Posso? Você quer pegar, Gustavo? Não, joga bem pro alto aí, pega um. Jogar pro alto, gente. Vamos fazer que nem o show da Xuxa. Gustavo, qual que é o endereço pra mandar pro show da Xuxa? Rua Saturnino de Brito, número. Ele não quer falar, gente. Outro dia ele tava, ele lembrou igual. Lembrou onde que era. Quem assistiu o show da Xuxa? Porque assistia, né? E aí ele sabia o endereço certinho, até o CEP. Vamos lá! Peguei, gente. Agora a sorte já foi lançada e já foi catada a sorte aqui. Vamos ver quem foi, quem foi, quem foi.
Vai mostrar na tela? Arroba Lilian Gugliotta. Está, não, mostra em cima aí. Está ao vivo, tem que estar ao vivo, gente. 30 segundos para se pronunciar. Eu acho que ela tá. Ela. Lilian _ Gugliotta. Está online, está se pronunciando, senão faremos outro sorteio. Que tem que sair, calma, o sorteio. Calma, calma. Tem que sair o ganhador agora. Ela estava, ó. A Nathalie até tá falando aqui, ó. Ela estava. Ai, meu Deus. Vamos ver, vamos ver. Calma, calma. Ai, tá meu aqui, Deus. Ó. Tá aí. Do Instagram. Ganhou um vale compra de 80 realitos. Então, Lilian, manda um WhatsApp, tá? Parabéns. Ó, tá na tela aí. Estou muito feliz que está presente. Sinal que prestigia. E aí, gente, então, Lilian, manda um WhatsApp e fala, eu ganhei um vale-compra de R$80, que aí eles vão te instruir direitinho como fazer, tá bom? Ai, que legal, gente. Eu adoro esses negócios de sorteio. Pro semestre que vem vai ter mais sorteio também, né, Gustavo? É, o semestre que vem começa daqui 15 dias. É, mas vai ser na nossa live de 20 horas. Ah, tá. 24 horas de live, gente, porque eu já aumentei. Era pra ser 6, vai ser... 24, vai ser 24 horas. Gente, muito, muito obrigada por vocês estarem aqui. Conto com a presença de vocês na próxima quarta-feira, que eu ainda vou ver o que eu vou fazer, que eu ainda não pensei, que eu tô, minha cabeça tá me eternizando essa semana. A Lilian faz aniversário dia 22, ela tá falando aqui, gente, que foi um presente. Gente, parabéns, parabéns. Então, assim, gente, eu vou... Então, espero vocês na próxima quarta-feira, tá bom? Muito obrigada por vocês ficarem aqui todo esse tempo aqui comigo. Esse tipo de página é a página que eu gosto e eu já sabia que eu ia demorar mesmo, tá? Só o Gustavo que não sabia, mas eu sabia que eu ia demorar. Eu vou postar lá essa foto aqui e acho que eu vou tirar amanhã, gente, foto que fica mais bonito, que acho que hoje não vai ficar muito bonito. Que eu tô esquecendo de postar os projetos, gente, lá no feed. Mas eu vou postar e quem puder ir lá dar um coraçãozinho, eu fico muito feliz, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até quarta-feira que vem, às 20 horas. Tchau, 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 tchau.